Agora o mestre Cícero, que fala sobre o Taekwondo no Paraná. Cadê o mestre Cícero? Bom dia, nobre deputado. Bom dia, Cícero. Eu já estava aqui me preparando para dar um golpe aí, se você não falasse. Primeiramente, bom dia. Bom dia a todos aí. Bom Cumprimentando dia. O senhor deputado Douglas Fabrício, eu cumprimento todos os parlamentares presentes, né? Gostaria de mandar um grande abraço para o secretário Ali Binsky, secretário Ali Preto, né? E também agradecer a participação de todos aí envolvidos nessa nossa comunidade esportiva. E eu gostaria de ressaltar que o Paraná hoje ele é agraciado, né, com bons secretários, com bons parlamentares, deputado Alamaro, nosso amigo, que também é um incansável das lutas, né? Subtenente Everton, fiquei seu fã agora ouvindo a sua história com relação ao esporte. Nós temos um amigo da advocacia em comum, o Júlio, e ele sempre fala boas palavras do senhor. Primeiramente, eu gostaria de falar que o Paraná, né, o Brasil e o mundo vivem um momento ímpar, intempestivo. Nós não sabemos quando tudo isso vai passar. E eu acredito que quando se tem uma sinergia entre o poder legislativo e o poder executivo, a comunidade ela é agraciada, né, e nós vamos conseguir passar por isso. Né, como diz o nobre ditado, nós vamos fazer desse limão uma limonada. Mas, como o nobre deputado comentou, a situação está aí, né? A comunidade está sofrendo e a gente depende de, realmente da política. Né? E eu também, como munícipes, né? Um dos representantes da esfera da luta da arte marcial, o taekwondo, né? Um esporte que também cresce muito no Paraná. O Paraná é um celeiro de grandes atletas da modalidade. Temos grandes personalidades na nossa comitiva de dirigentes. Então, todos temos um mesmo propósito. E o esporte ele tem essa função, né, deputado, de juntar forças em momentos que é necessário. E essa comissão montada, eu gostaria de parabenizar o senhor, né, por essa iniciativa, porque isso vai ter um reflexo muito positivo dentro da comunidade esportiva. E nós, da área de lutas, é a necessidade que nós estamos tendo nesse momento. Eu, como mestre de taekwondo, como professor, como formador de opinião, né, nós sabemos que as pessoas só querem ir para o trabalho, né? Nós temos todo esse problema com relação à pandemia, ao Covid-19, à saúde, né? Ressaltando aqui as palavras do secretário Beto Preto, é a coisa mais primordial, né? Não nesse momento de pandemia, mas sempre tem que ser, né? O pessoal sempre fala, e eu acho um ditado legal, nós temos um Mandetta no Paraná, nós temos um Mandetta no esporte, então o nosso governador está bem agraciado com todos os seus secretários. E como o secretário Hélio falou e o senhor também comentou, é equipe, né? É trabalho, é a equipe que faz acontecer. Né? Então, nós só temos bons dirigentes aí no Poder Executivo, nobres parlamentares envolvidos com todas as causas sociais, independente, né, da demanda. E eu gostaria de ressaltar que, nesse momento, o esporte pede socorro, deputado. O esporte não pede socorro só no Paraná, no Brasil, mas no mundo todo. E nós agradecemos aí todo o trabalho legislativo da Assembleia do Paraná, em prol de resolver esses problemas. E a nossa necessidade hoje, de fato, sabemos da necessidade, mas sabemos da impossibilidade. Né? Como um nobre comentou, o binômio necessidade e possibilidade, eles têm que ser avaliados. E é o que, na verdade, o secretário vem fazendo, né? O secretário Hélio vem fazendo com relação ao esporte. Muitas pessoas querem retomar suas atividades, mas às vezes não é o momento, não é agora, não seria bom. Quando tudo isso passar, né, as pessoas vão avaliar essa decisão que vocês, enquanto secretários, tomaram, que não era, que foi a decisão correta, que teria que aguardar um tempo mais para a retomada das atividades. Eu acho que todas as federações, elas são parceiras, elas são, né, coniventes com tudo isso que está acontecendo, e nós temos que nos unir, né? Não é hora de criticar, de ir às ruas, de querer voltar. É uma hora de ter pausa, ter equilíbrio, ter equidade para resolver tudo isso, né? Ontem eu estava conversando com o deputado Amaro e assim a gente apontou o investimento que se faz no esporte, como o subtenente Everton comentou agora há pouco, ele é muito pequeno, ele deveria ser maior. O esporte tem que ter uma estrutura gigantesca dentro de um estado. E cada real investido no esporte é 3, 4 reais, né, economizados na saúde. E o secretário Beto Preto pode nos confirmar isso, porque o esporte ele é vida, ele é interação, e
tudo o que a comunidade esportiva hoje quer é voltar às atividades, né? As academias fecham, as academias abrem, vem decreto, volta decreto, assim, ainda não se voltou dentro da normalidade dos 30% nas academias. Eu falo uma fala agora aqui em prol das academias, porque como a gente acompanha essa luta, essa bandeira do esporte, nós sabemos a necessidade de cada dono de academia. As academias estão se fechando, os CNPJs eles estão sendo subtraídos aos poucos. Então, quando tudo isso passar, nós vamos reavaliar a situação e é o momento de se reinventar, de crescer e de chegar a um consenso no bem coletivo, né, deputado? Deixo aqui minhas palavras, um grande abraço em nome de toda a comunidade de Taekwondo, né? Nosso presidente está aí acompanhando a live também, né? E o esporte, ele é um só, ele é uno, né? Ele não é um esporte subdividido. Então, todos os esportes, todos os segmentos têm que se unir nesse momento e tentar resolver tudo isso que está acontecendo, né? Um grande abraço ao secretário Hélio, ao secretário Beto Preto. Parabéns, Beto Preto, pelo seu trabalho, né? Eu sou, como toda, acho que a população do Paraná, nós ficamos fã do senhor nesse período de pandemia pelo trabalho, né? Pelo equilíbrio, pela consistência que o senhor está conduzindo toda essa situação. Um grande abraço a todos, um grande abraço, deputados, e bom dia. Bom dia. Obrigado, então, aí o mestre Cícero foi o nosso último inscrito.